Salve galera, beleza? Rock Minari, estamos aqui para mais um capítulo da série de Conex Isles. E galera, no capítulo de hoje, eu quero ver se eu consigo comprar aqueles pets lá que a gente achou naquela cidade, aquele lugar esquisito, aquele barco lá, sei lá como eu vou chamar esse lugar, aquela ilhazinha, né? Tipo acampamento, né? Deixa o acampamento. É alguma coisa dos náufragos, né? Então, beleza, eu peguei a localização, parece que em algum lugar nessa montanha que eu tô, tem ouro. E quando eu tava subindo aqui, eu vi umas pedras bem esquisitas aqui, ó. Talvez seja prata isso, tem a cara de prata. Vamos ver. Deixa eu ver isso aqui, o que que vai vir? É, isso aqui realmente é prata. Só que a gente precisa de ouro. Achei o bebê Então, hiena. beleza, eu vou procurar o ouro aqui e se eu achar, eu volto. Beleza, galera, acho que nem precisa ter cortado o vídeo, eu tava ali, eu fui um pouco pra esquerda aqui e já tem pedra de ouro aqui, ó. Parece que. Nossa, deu um hit, já veio os negócios. Então, beleza, será que tem mais? Essas faísquinhas. Ah, tá pegada aqui. Ô, bichinha, vai pra lá. Vai pra lá. Ué, eu tô pegando com a mão. Ah, se eu apertar o E eu posso pegar. Eu tô tentando mandar ele pra lá porque quem não sabe o E também, ó. Se eu clico ele, ele fala assim, ó, vai pra lá. Ele vai pra lá mesmo. Aperta duas vezes E, ó, fica parado aí. Ele fica parado ali, né? Então dá pra agora. Agora tem esses comandos no dos pets. Olha, dá pra pegar na mão um negocinho, ó. Eu batendo aqui. Mas será que. Acho que com a picareta vem mais, hein? Ah, claro que eu bati e veio. Não sei, não entendi. Mas ó, tá dando pra pegar bastante ouro aqui. Vou até mostrar a localização direitinho onde eu tô. É mais ou menos ali no 12. 12 o quê? 12M, tá, galera? 12M aqui é a localização. É uma boa localização que eu vou pegar ouro. Acho que tem mais ali embaixo ainda. Nossa, tem bastante ouro aqui. É mais ou menos umas 10 moedas. Eu não sei quanta rocha eu vou. Quanta rocha? Quantas barras de ouro eu vou conseguir? Quantas moedas, né, eu vou fazer com essa quantidade aqui. Mas eu vou farmar aqui com vocês e eu já vou na base e vou fazer as moedinhas, tá? Já mostro pra vocês até como é que faz. Então, bora lá. Aí eu peguei aqui 174 rocha dourada. Vamos lá na base, vamos ver quantos a gente consegue. Beleza, galera? Eu tive que fazer essa mesa de moldagem. Vou colocar aqui dentro a barra de ferro. Eita, tá acontecendo uma coisa estranha aqui. Uns barulhos dele. É o bichão que sai lá do buraco. Ah, tá. Ó, molde de moedas. É 15 barras de ferro, bem fácil de fazer. E aí acho que tem que ter um molde aqui dentro e vai ter que ter barra de ouro também. A barra de ouro provavelmente vou ter que jogar essas. Essa aqui a gente pegou, né? Essas rochas douradas aqui dentro da forja. E aí vai começar a fazer as barras de ouro. Então, vamos deixar fazendo ali a barra de ouro. É um por, talvez seja um por, ou quando craftar venha mais, não sei. Vamos testar aqui. É só terminar de fazer e bora lá. Beleza, então, galera. Eu fiz 12 barras de ouro, tá? Não vou esperar fazer tudo pra mostrar isso. Eu coloquei aqui e vou mandar craftar. Ah, o molde, será que só pode usar uma por vez? Ó, fiz 5. Então, cada barra vai me dar 5 moedas. Deixa eu ver quantos eu vou fazer aqui. É na outra forja, sempre vai pra forja errada, né? Ó, 41, então, nossa, vai dar muita moeda. Vai dar 200 moedas, não é isso? Vai dar fazer a conta, hein? Então vai dar bastante. Mais esse daqui que eu não somei. Então o negócio tá bem pra gente, viu? Mas é estranho. É, eu tenho que fazer vários mods então de moeda. Eu acho que pra. É isso mesmo? Deixa eu ver. Eu vou craftar mais um mod. E eu quero ver se eu consigo, tipo, fazer. Usar dois mods por vez ou três mods por vez. Será que dá? Vamos ver aqui. Agora eu tenho dois mods aqui. Então se eu clicar na moeda. É. Cada mod que eu tiver. Eu posso fazer uma fila de craft. Eu vou ter três agora. Eu vou poder clicar aqui e craftar três por vez. Então, galera, para você fazer fila de craftação de moeda, esqueci o nome, não sei. Você tem que ter vários e vários moldes. É interessante você deixar pelo menos, sei lá, uns 5, 10. Para fazer bastante, né? Para não ter que ficar toda hora clicando aqui, craftar, clicando, craftar. Ah, mas. Acho que eu buguei o negócio aqui, né? Por que agora você tá deixando craftar um monte? Eu não sei. Ó, deixa eu craftar 6, uma fila de 6 em 3 modos. É estranho, mas eu sei que parece que você tem que ter vários modos. Então, beleza, eu vou fazer todas as nossas moedas e a gente vai lá comprar os bichões. Beleza, galera. É um bicho bem bravo ali, vou mandar meu bichinho tretar com ele ali. E aqui já tem o primeiro NPC que eu queria, eu quero uns camelos. E esse cachorro começou a latir, velho. Beleza. Vamos ver aqui. Eu já quero comprar uns camelinhos, né? Cheio de camelo, 10 moedas de ouro. Comprar três? Um pra cada, caso alguém É tenha que bom, farmar? caso a gente saia pra farmar, né? Então.
Vou botar aqui dentro do meu bicho, né? Aqui. Beleza. Eu acho que o camelo é só colocar no. Depois no curral e já era, né? Provavelmente. Então, beleza. Vamos entrar agora aqui pra dentro da cidade, que eu sei que tem mais NPCs ali que vende coisa boa. Eu tava querendo comprar bastante ovos ali de Terror das Dunas. Ele é um dos mais fortes que tem, né? Tipo, ele envenena. O veneno é um dos atributos negativos ali que dá mais dano. E o mais interessante do veneno também, galera, é que tem, por exemplo, esse bicho que eu tô usando aqui, que é o Rhino, ele dá sangramento. Sangramento também é muito bom. Porém, as adagas também fazem isso. Agora, se tiver veneno mais sangramento, eu não sei se dá pra sacar os dois, mas acho que dá. Então vai dar um dano muito alto, né? E eu acho que ele é o único que envenena. Talvez a aranha também faça isso, não sei. Não sei que ele já. Ele tem, tinha um top lá e ele era top 1, né? Então, beleza. É por aqui. Cadê? Aqui em cima? Aqui em cima. Não, aqui onde eu tô aqui, ó. O terror das dunas é comigo. Onde eu tô? É embaixo? Embaixo aqui, ó, no ladinho. É Ignatius, ganancioso. Ah, aqui. Beleza. Vou comprar o quê? Uns 6? Uma chance de Cancelou. 50% para cada um. Então. O certo é levar 10, né? Vou comprar mais 4 aqui. Meu Deus, algo tá cheio É, dando porque errado. a chance de vir um bom é 10%. Então, se a gente pegar 10, tecnicamente, um vai ser bom. Quero pelo menos um bom, né? Um do bom. O ovo não vai estragar nem nada, não, eu não sei. Apareceu alguma coisa aqui, validade, 24 horas. Então não é pra dar ruim aqui, não. Tá, tem mais quantos slots aí? Eu tenho mais dois aqui, slots. Você tem quantos aí? Eu tenho tudo. Eu não botei bicho, coisa no seu, não. Tô sim, nossa! Eu aqui me exibindo e meu bicho tá lotado de Ó, tem coisa. ovo de aranha. Aranha podia? Não. É, aranha dá veneno também. E agora Pode crer. tem um novo negócio aqui, né? Tem comportamento, galera. Quer ver que comportamento? Tática. E tem aqui, ó. Priorizar longa distância. E a aranha gosta dos bagulhos, não gosta? Então, acho que agora ela ficou um pet forte. Pra quando você tiver armadura ou um escudo, você tanca e ela gospe. Tem o Pluma, que é horrível esse bicho. Não, esse E o não. Lince, que eu tô pobre pra isso. O Então, lince dá pra pegar é, perto da dá base. pra pegar. É aquele. A O Gabi meu. tem o Lince, né? Cadê o Lince? Cadê o lince? É o que tá seguindo ali, ó. Ali o Lince ali embaixo. Esse aqui é o Lince Solar, então. Eu não sei o que ele pode vir, né? Com carne melhor, porque. Acho que a Wiki nem atualizou isso aqui ainda. Então, nem sei o que ele pode vir, nem sei que carne ele pode comer. Mas ele já é muito forte, viu? Ele já é muito bom, né? Então, eu vou comprar aranha. O Thiago, tem bicho? Não. Tem um Ah, urso você não lá que pegou o ele tá urso? usando. Não, ele não Tá, então trouxe tem porque. dois slots aqui ainda. Tá, você tem mais algum slot? Eu posso carregar bastante peso ainda. Quanto pesa cada Eu ovo? tenho slot aqui. Pesa um só. Ó. Não pesa muito não, então deixa eu ver quanto dinheiro eu tenho ainda. Eu tenho dois slots, Então vou pegar mano. mais 15 ovos de Terror das Dunas. Caraca, tu tem tanto dinheiro assim? Tem uma, tô rica, tô rica. Nossa, aquele ourinho dá muita coisa. Casei bem, hein? Mas calma aí, deixa eu ver uma coisa. Pensa igual, vou comprar tudo aqui. Comprei tudo, velho. Tô rico, tanto de ovo. Agora sim. Então, bora voltar pra base, galera. Eu vou mostrar pra vocês agora como é que choca esse ovo. Se eu não me engano, tem que colocar. Não sei se ainda dá daquele jeito, mas vamos ver. Bora lá. Beleza, então, galera. Eu fiz esse item chamado composteira, tá? Só vim aqui, ó, no. Nos talentos, escrever aqui a composteira. Composteira. Aparece camponês, onde você ganha a composteira ali quando você aprende isso aqui. Você ganha o jardim e a composteira. Então, beleza. Eu vou colocar. Aqui dá pra parte de árvore? Eu gosto de colocar coisa pra dar. Beleza. Nossa, tem muito slot. Deixa eu colocar um ovo aqui dentro. E sem colocar uma coisa junto? Eu não lembro muito bem como funciona isso, mas eu sei que é aqui dentro. A comida favorita dele, não? Não, esse aqui primeiro vai chocar. Então acho que ele vai chocar em 1 hora, né? É, acho que na mão chocaria. É, diminuir o tempo dentro da composteira não faz sentido. Acho que se eu colocasse dentro de uma mesa, o que aconteceria? Ainda ficaria 23 horas. Então é isso mesmo. Eu vou ter que colocar aqui dentro. Que só aqui dentro diminuiu o tempo. Nenhum outro lugar diminuiu. Então com certeza é isso. Eu vou ter que esperar 1 hora e 10 minutos
até esses ovos aqui virarem o filhotinho, e aí o filhotinho eu vou ter que colocar ali dentro para fazer o Terror das Dunas. É um pouco mais complicado porque ele já é um bichinho mais forte, então realmente é um processinho mais demorado. Vou já pegar tudo que tem aqui e já colocar, porque tem. Nossa, tem muito slot. Eu ia fazer várias, mas não tem necessidade. É muito slot. Ainda tem mais um pouquinho aqui. A compra foi boa, hein? Uma formatinha daquela, olha o tanto de coisa que deu pra pegar. É que no coro normal é muito mais difícil pegar ouro do que aqui. Aqui é muito mais fácil. Opa! Mesa errada, mesa errada. Beleza. Vou colocar o resto aqui. Aranha também, esse tempo? Aranha também é 1h11. Tudo aqui é 1h11 que vai demorar. Então, beleza, vai demorar bastante aqui ainda, né? Pra vocês ser um piscar de olhos, porque eu vou cortar essa parte. Então, bora lá. Beleza, galera. Eu deixei só 5 ovos chocando por enquanto, que a gente vai ter que fazer mais currais. Eu não vou conseguir colocar tantos ovos por enquanto. Então, hoje eu vou colocar 5 aqui. Uma coisa que eu vi que, tipo, na Wiki, que se eu colocar carne de humano, carne podre ou carne abismal, a melhor que tem é abismal porque você tem só 60% de chance de vir um bicho ruim. E o resto da probabilidade dividido entre os outros. Só que o que mais me interessa é os dois últimos. E pelo que eu percebi, os dois últimos é 10%, não interessa qual carne você usar. Se for a de humano ou a podre. E a podre é tão de boa pegar que eu vou usar carne podre mesmo. Como eu estou procurando as últimas duas evoluções dele, não faz diferença alguma qual das duas eu vou usar. Se vai ser a de humano ou a podre, né? O abismal, que seria melhor. Pra diferença, falei, ah, vou botar podre mesmo e vai. Só que eu tenho uma chance de 70% de vir o bicho normal. Tirar os cabelinhos daqui, já estão prontos. Colocar o bicho aqui, ó. Então, já tá aparecendo aqui embaixo, que ele já vai começar a fazer. E beleza. Agora eu vou colocar esses camelos aqui. Vamos ver quantos slots eles têm, né? Que a ideia deles é ter bastante slot. Camelinho 1, camelinho 2. Eita, não pode botar muito perto um do outro. Essa é a distância. E camelinho 3. Ó, é muito mais lógico que os outros bichos. Só que a vida dele é, né? Toma um tapa, morre. Ó, esse slot aqui, tá vendo? Bem pouco slot. Camelo muito mais slot. A armadura dele também é bem baixa. Então é só pra carregar item mesmo, tem que tomar cuidado pra ele não ficar brigando aí, que ele morre bem fácil. Mas tem um camelo pra cada aqui, quando alguém for farmar, pega o camelinho aí, é só sucesso, né? Então beleza, vou deixar os Terror da Duna aqui criando, e quando terminar, eu volto aí. Beleza, galera, terminamos aqui, ó, e pelo jeito, não veio nenhum da Reaper, né, que é o mais forte de todos, mas veio dois amarelinhos, que esse aqui que é o interessante, tá? Deixa eu colocar ele aqui na minha mão. Vou deixar mais um fazendo aqui, que eu fiz a soma um pouquinho errado. Então, beleza. Deixa eu colocar ele aqui. Ó, esse aqui ele é grandão já e ele já é bem forte. Eu sei que eles têm alguns ataques diferentes. Eu sei que esse amarelo também é bem bom. Se não me engano, ele até ataca mais forte que a outra. Era alguma coisa do gênero. Eu não lembro direitinho o que que ele faz. Opa, esse aqui é Queen? Não, essa aqui é. Ou não? Não sei qual que é essa. Eu acho que a outra era maior, não era? É, acho que Eu é. não sei qual a diferença desse, mas a vida é bem baixa, 747. Além que os outros também veem com uma vida parecida, né? Eles eram com a mesma vida. E esse aqui também. Armadura bem baixinha também. Mas acho que o dano dele deve ser muito brutal. Vamos testar? E seguir. Tem uns bichinhos aqui. E aí o resto, galera, a gente vai fazendo conforme, né? Porque tem bastante bicho, tem alguns currais e eles vão fazendo aí. Eles não estão no mesmo tempo. Mas a intuição era a gente conseguir esses bichinhos aqui já. E, ó, estão aqui, vamos ver. Tem um ataquezinho normal. Ó, deu um envenenamento no bicho, o ataque normal dele. E ó, esse vômito que é a parte legal. Você viu que, tipo, quando ele vomitou, praticamente deu hit kill no bicho. E ele já pegou nível 1 e a armadura já subiu um pouco. É, o interessante é isso aqui, você upar o bicho pegando mais armadura, mais vida. Eu acho que ele é um bicho bem forte, ele upadinho ali faz um estrago bom. Mas é, galerinha, se curtiu o vídeo aí, deixa aquele like, compartilha o vídeo, se inscreva no canal, passa no canal da Gabi também. E é isso aí então, valeu, falou e fui!